Estamos aqui no meio de uma mata. E essa cachoeirinha aqui, ó. A mina natural que tem aqui nessa matinha. Olha que lugar bonito, pedreira. Ah, coisa maravilhosa. Dentro da cidade praticamente, ó. Essa aguinha limpa correndo aqui, ó. Maravilha. Nessa árvore aqui que eu vou mostrar as raízes, eu tô aqui embaixo. Olha as raízes dela aqui, ó. Tá pendurada no barranco, ó. A árvore tá lá em cima. Nessa árvore eu capturei minha abelha canudo. Dá pra ver a minha escamada lá no alto, quer ver? Olha, a minha escamada ali, ó. É a colmeia natural de canudo ali, o meio do lado. Capturou essa abelha canudo há mais ou menos umas 3 semanas. E aí eu vou deixar lá mais um mês, mais ou menos, para poder tirar e levar para casa. Fazer transferência para casa, para caixa. Olha as raízes aqui, ó. Essa árvore está praticamente agarrada no barranco, né? A árvore é frondosa, é alta. E as abelhas estão fazendo um ninho nas raízes, né, nos troncos. Entre a terra e a raiz dela. Também mais umas iscas, que depois é uma isca vermelha aqui lá em cima no alto, viu? Ah, mais uma isca lá, ó. No alto. Porque tem umas abelhas iraí rodeando aqui. Também mais uma isca, às vezes eu capturo essa iraí. Já capturei uma árvore aqui do lado. Aquela árvore ali, ó. Tem esse cipó, tem aquela árvore ali atrás ali, ó, mais escura. Na raiz dela eu capturei uma abelha iraí, que tem uma colmeia natural também. Coloquei a garrafa PET no tronco e capturei. E elas estão rodeando aqui procurando lugar para fazer ninho. Eu coloquei mais duas garrafas PET. Uma desse lado aqui, ó, e outra do outro lado, ali, perto da canuda ali. Vamos ver se tem sorte de capturar. Estamos aqui, ó, para descer aqui, escalar essas raízes aqui, ó, lá do alto, descendo. Chega até aqui, ó. Cachoeirinha maravilhosa aqui, ó. Olha que sossego, só barulho de água caindo, sem barulho de cidade. Isso é uma tranquilidade pra gente. Tá também bem na cidade, essa mata, essa cachoeirinha aqui, ó. Pertinho da minha casa, vem até aqui. E aqui eu armo várias iscas, né? Capturei mais de 35 jataís aqui já. Capturei um alborá, uma canudo, um iraí. Tudo nessa matinha que tem mais ou menos uns 2, 3 alqueires. E é preservada, né? Essa água natural que nasce aqui perto da minha casa desce. E vai formando rios, né? Pra baixo aí, se encontra com outros córregos e vai descendo até desaguar nos rios maiores pra baixo. Beleza, galera? Aqui. Fica com esse som dessa cachoeira maravilhosa aqui, ó. Olha que beleza, que maravilha. Ó, natureza, olha que maravilha. Pouquinha água, mas limpinha, né, dentro da cidade. Ó, que beleza, ó. Isso que é o lado bom também de mexer com abelhas, né? Abelha sem ferrão, porque você tem contato com a natureza, no meio da mata. E isso é bom pra mente da gente, né? Pra desestressar da correria do dia a dia. É muito bom pra gente também. Beleza, pessoal? Aí, mais um vídeo aí, ó. Agora vai ser vídeo direto no meu canal, né? Colocando direto. Semana, pelo menos por semana. E vamos sempre mostrando o dia a dia, capturas, né? Transferência, verificação de iscas na mata. Tudo coisa relacionada com abelhas, né? Abelhas e cia, né? Mata, nativa. Beleza? Aí, ó. Um abração a todos aí, até o próximo vídeo com vocês aí. Tchau, galera.